Olá, sejam todos bem-vindos ao Receitas Caseiras de Família. Hoje eu quero te falar desta fruta maravilhosa, os benefícios de consumir um pedacinho de manga todos os dias. E nem precisa ser uma manga inteira, não. Um pedaço dela já vai te dar saúde aí por longos e longos anos. Então fica nesse vídeo para você aprender aí como se beneficiar das suas propriedades. Ela é riquíssima em diversos nutrientes que podem te auxiliar aí de forma totalmente positiva. É inclusive baixa em calorias, podendo ser adicionada a quem quer perder peso, pois ela te ajuda a ficar saciado por mais tempo e assim te fazer ajudar aí a perder alguns quilinhos. Ajuda até mesmo a prevenir a diabetes quando consumida moderadamente. Olha só que curioso. Bom, outra coisa, ela é rica em compostos de vegetais saudáveis. A manga é repleta de polifenóis, que são compostos vegetais que atuam como antioxidantes para proteger o seu corpo. Essa fruta possui mais de uma dúzia de tipos de concentrados em sua polpa. Até mesmo a casca pode sim ser benéfica para a sua saúde, caso aí a fruta seja orgânica. Melhora o seu sistema imunológico. A manga é uma boa fonte de nutrientes que fortalece o sistema imunológico. E isso pode te deixar longe de gripes, resfriados, que é o que nós estamos tendo bastante aqui no momento. Estimula até mesmo a saúde do seu coração. A manga contém nutrientes que são substâncias que deixam seu coração mais saudável. Por exemplo, oferece magnésio, oferece potássio, que contribui para manter um fluxo sanguíneo muito mais saudáveis. Esses nutrientes ajudam a relaxar os seus vasos sanguíneos, promovendo níveis mais baixos da pressão arterial, o que é uma ótima notícia para quem tem problema aí de pressão alta. Veio alguém na tua cabeça agora? Essa pessoa tem problema de pressão alta? Compartilha com ela esta dica. Pode melhorar até mesmo a sua saúde digestiva. A manga tem várias qualidades que a tornam excelente para a saúde digestiva. Por um lado, contém um grupo de enzimas digestivas chamada amilases, que quebram grandes moléculas do alimento, proporcionando assim ao seu intestino que fique limpo e sempre cheio de boas bactérias, que é o que nós mais precisamos para ter o intestino saudável. Compartilha também com quem aí tem problema de prisão de ventre, pois pode ajudá-la bastante. Melhora também a saúde ocular. A manga é rica em nutrientes que ajudam a manter os seus olhos muito mais saudáveis. Bom, para quem tem problema aí nos olhos, sejam de cegueira noturna ou outros, catarata, fique sabendo que ao consumir a manga, tu pode ter aí uma melhora no teu quadro. Isso porque ela é fonte de vitamina A, que auxilia diretamente na saúde dos olhos. Ajuda a diminuir os riscos de certos tipos de câncer. A manga é rica em polifenóis, que podem aí ter propriedades anti-câncer e pode proteger aí o teu corpo de tais problemas também. Bom, é uma fruta deliciosa e você deve estar se perguntando como consumir. Uma forma bem legal de você consumir a manga é tomando seu suco ao longo do dia ou todos os dias pela manhã, comer um pedacinho dela. Não precisa ser uma manga inteira, tá? Um pedaço que caiba aí na metade da palma da tua mão é o suficiente, que você precisa dela por dia. E é isso, vou ficando por aqui. Qualquer dúvida, deixa nos comentários. Se caiu nesse vídeo de paraquedas e está aqui pela primeira vez, se inscreve, ativa as notificações e não esquece de compartilhar o vídeo. Beijo grande e tchau, tchau!